Nothing more for you. Variedades hoje aqui no Show do Rei Roberto Carlos. No programa Variedades, sempre bem com a vida, no Show do Rei, pra você. Eu continuo aqui, Show do Rei Roberto Carlos. Hoje nós estamos assim, eu e minha amiga Carlina, que tá produzindo esse show, porque tá friozinho, friozinho ameno. Roberto Carlos, até nisso, Roberto Carlos. A gente conversou com São Pedro pra trazer, pra galera ficar mais emocionada, né? São tantas emoções que hoje é vinho, é frio, é amor. É o rei, né, Roberto? Carlina, depois de muito trabalho, eu sei que você tá na correria, como é que tá? Satisfeita com o resultado? Cara, bastante. Hoje você falou do rapaz muito que muito interessante, o Anivaldo, ele trabalha há 50 anos com o Roberto Carlos e elogiou a estrutura aqui como a melhor estrutura de toda a turnê, né? Então, aqui, parabéns a Bravos, Vanderlene, minha amiga, minha irmã. Parabéns também lá, elogiaram demais o telão. A gente fica feliz porque Cuiabá hoje tem condições de ofertar grandes profissionais para os maiores artistas brasileiros. Ver um profissional do Roberto elogiar, então a gente fica muito feliz. Ainda mais eu que vi essa galera assim, começou praticamente comigo, a gente conhece a história, né? O que foi sofrido para chegar. Então realmente é um show de realização. Estou muito feliz mesmo. Carlina acabou de fazer Marisa Monte, agora tá com Roberto Carlos. Tá vindo mais Carlina Produções para aí, tá, que vai voltar. Eu tô assim com o mercado. Você conhece aquela música do Oswaldo Montenegro, que falou uma parte de mim, diz que sim, outra parte de mim. Eu tô assim, ó, vambora. Isso aqui, ver o brilho no olhar das pessoas é uma coisa que me emociona. Então, isso me puxa de volta, né? E eu, como eu tenho 19 anos, tenho uma vida pela frente. Tem muitas coisas por aí. Vamos ver. Muitas coisas virão por aí. Eu continuo aqui lá da minha amiga, parceira, Carlina Produções, realizando o show aqui com o produtor do show do rei, Roberto Carlos, pra você. Orgulho, né, Ládio? Olá, João. Ah, com certeza, a gente fica muito feliz ouvindo da produção do Rei Roberto Carlos. É uma satisfação muito grande. Nos seus 40 anos da Ládio Sound Stage Tech, receber isso da produção do Rei do Brasil da música é inesquecível. Parabéns para você, parabéns para os 40 anos da Ládio Produções. Tamo junto à sua disposição, meu amigo, meu parceiro. Muito obrigado. Semana que vem o vídeo vai pro ar, viu? Aí, semana que vem o vídeo vai pro ar. 40 anos amigos. É isso aí. Eu continuo aqui lá do meu amigo Ládio, o cara que tem um serviço prestado, uma história bacana no Brasil e tá sendo reconhecido pela produção do Roberto Carlos. Para você. Show do Rei Roberto Carlos, não podia faltar meu amigo Sérgio Ricardo, conselheiro do Tribunal de Contas. Eu tenho uma história bacana para contar com o Sérgio Ricardo. Sempre eu ia conversar com ele no empreendimento que ele tem, e ele lá quietinho falou: Joãozinho, muitos que me apedrejaram, um dia vão vir até mim. E isso está acontecendo. A vida é assim, né, Sérgio? A vida é assim. Dá voltas, né? A graça da vida está exatamente nisso, né? Verdade. As voltas que o mundo dá. E que bom que estamos aqui hoje juntos mais uma vez, né, João? Exatamente. E, rapaz, sabe que eu nunca assisti um show do Roberto Carlos. Você já tinha assistido? Assisti não. Já vi algumas vezes, mas vou assistir hoje. Rapaz, olha, eu nunca tinha assistido não. Essa é a primeira vez. Estou aqui com a minha mãe. Vim trazer minha mãe, a minha esposa, né? E é emocionante, rapaz. A gente conhece ele só da história, desde moleque, sempre ouvi Roberto Carlos, faz parte da vida de todo mundo, né? Faz parte de todo mundo. É uma figura, é uma fera o cara, né? Vai ser grandes emoções. É o tipo do cara e que tem que tirar o chapéu. E você trouxe a primeira dama pra curtir Dia dos Namorados hoje, né? Lógico. Presente pra ela. É, tô dando de presente pra minha esposa e pra minha mãe. Exatamente. As duas primeiras damas da minha vida, né? Agora, Sérgio, quero te agradecer. O Sérgio, no momento difícil da pandemia, eu também no momento difícil da minha vida, tive uma depressão forte. Ia lá, a gente conversava. Ele também estava meio assim, por causa de algumas coisas que estavam acontecendo. A gente interagiu
e me ajudou muito. Cedeu um espaço que ele tem para mim poder colocar as meninas, para a gente poder fazer o evento. Amigo, obrigado, tá? Que é isso, João? A amizade da gente não é feita de dinheiro. Não. O dinheiro é uma coisa para a gente pagar as contas. O que vale é a nossa convivência. Não são valores que mudam, né? Que tocam a vida das pessoas, que nos movimentam, que nos unem, né? Então, é amizade. Nós somos amigos há mais de 30 anos, né, João? Vamos falar com a... Mas são amigos há muito tempo. É o tempo suficiente para tornar nossa amizade tão forte, porque não vai acabar nunca. Se Deus quiser. É isso? E parabéns para você mais uma vez. Eu agradeço por te visitar lá no Tribunal de Contas. Vai lá, vai ser uma honra você ir lá nos visitar, a mim e a todos os outros conselheiros, que são todos seus amigos. Você pegou rosa? Não, tô tentando. Ô, dona Virgínia, não pegou a rosa. Peguei. Tá vendo, mano? Peguei. A MT Nova também pegou, né? Tá vendo? Olha, vem aqui curtir o show do Roberto Carlos. Com certeza, um belíssimo e maravilhoso show. Muitas emoções. Muitas emoções. Muitas emoções. Muitas emoções. Minha querida, a senhora é iluminada mesmo, hein? Pegou a rosa do Roberto. Eu e MT Mama, a gente aqui tá vendo? Nas duas. Parabéns, ao rei! Ô rei! Eliana, meu Deus, rei, você sempre vai ser nosso rei. Fala aí, rainha. Eu só tenho que agradecer a todos, principalmente meu genro, minha filha, porque esse show foi show. Roberto é o nosso grande rei. Sempre será, né? Obrigada, meu marido, pelo esse presente também de aniversário, que foi show, Dia dos Namorados. Obrigada, amor. É o DI. Viemos 2 dias de carro do Acre até aqui para prestigiar esse maravilhoso show, proporcionar um Dia dos Namorados diferente para minha esposa, para minha sogra, que merece muito. Parabéns ao show. Você sentiu muitas emoções hoje aí? Com certeza. E o amor está no ar? O amor está no ar. Então cadê aquele beijo apaixonado? Aê! Dia dos Namorados, pessoal, vem do Acre. E que venha mais 23 anos de casamentos e mais e mais e mais. É isso aí. Aí ganhou a florzinha do rei. Ganhamos a florzinha do rei, o mais especial. Morro de inveja, mulherada. Morro de inveja, mulheradas. Minha amiga Amanda também que tá por aqui, curtiu o show do rei aí, gostou, amiga? Primeiro show que eu vim, emocionante, um espetáculo realmente, vale muito a pena. Parabéns pra você, por você estar aqui curtindo também, juntamente, tá com a família ou tá sozinho? Tô com um casal de amigos. Manda um abraço pra minha amiga Cláudia Campelo, manda um beijo pra ela por mim aí. Manda sim, parabéns. Cláudia Campelo, um beijo no seu coração, eu tô aqui com a sua filha, grande Amandinha. Jorginho, tantas emoções. Roberto Carlos é o cara. A mulherada enlouqueceu com ele. 82 anos cantando como show um garoto. Show de quase 2 horas. Quase 2 horas, cantando como um garoto. Parabéns. E a gente tá aqui pra viver esse momento, né, Jorginho? Sim. E esse programa seu está de vento e poupa, Jorginho. Obrigado. O único programa de TV que tá aqui é nós, Jorginho. Será que ela é tão forte? Só dá você? Só nós aqui. Não tem mais ninguém. Nem Centro-América. É maravilha. Maravilha. Grande Jorginho. Esse amigo. Esse meu é amigo, bom. Parceiro. Botafoguense. Somos líder. Opa. Não adianta secar. Não adianta. Não tem jeito. Jorginho, meu parceiro lá do Rio de Janeiro, da praia. E me levou pro Engenhão se o jogo do Botafogo não me deu uma camiseta. Vamos mandar um recado pro Roberto França. Vamos. Siga o líder. Aí, professor, segue o vídeo, meu amigo Jorginho Aquino, pra você. Meu amigo Júnior, empresário, esse show aí, Júnior, não tem como não emocionar, né? Ah, não tem como, né? Roberto Carlos é Roberto Carlos, né, meu irmão?
faz a gente lembrar de muitas coisas da vida da gente. E não podemos perder, hein? Que nós não sabemos até quando nós vamos ter esse rei para poder verdade. Curtir, né, meu irmão? A história que ele tem, né? Maravilhosa, maravilhosa. E você está aqui para curtir esse momento. Nós estamos, né? Graças a Deus deu oportunidade para nós estarmos aqui. Grande Júlio, meu amigo e parceiro, empresário, marcando presença no show do rei. Para você.